Yoshi, ore ga ikou. Acho que não é pra ser amigo desses bichos aqui, não. Não faz sentido. よし、俺が行こう。
Glória. Será que a gente pegou o Gazimon, galera? Tomara que tenha dado certo. Yoshi, ore ga iko. Scratch smash! Saki o isoku zo. よし、俺が行こう。
Aí deu certo. Ah, que da hora. Peguei o que eu queria. よし、俺が行こう。 よし、俺が行こう。
Rico na banda, né? Iranomon! Hiya! オイラの番だね。 よし、俺が行こう。
Oregaiko. Matashimo Tetsuwa. Scratch Smash. Oira no banda, né? Fire Blitz. Matashimo no banda. Ele é meio lindo. Pipoca? Oira no banda, né? Fire Blitz! Matashi no ban, né? Ikuze!
ira no banda, né? Watashi mo tetsudau wa. Fire Blitz! Mo daijoubu. Aitenginaro. Yoshi, ore ga iko. よし、俺が行こう。 の番だね。 俺が手伝おう。 ファイヤー！ Thank you.
よし、俺が行こう。よし、俺が行こう。スクラッチスマッシュ。オイラの番だね。ファイヤーブリッジ。行くぜ。
Pacote bônus de missão.